última etapa do Campeonato Brasileiro de Motocross. Estamos no Rio Grande do Sul, temporada 2018. Sábado, ontem cancelou os treinamentos por causa da chuva. E hoje, claro, treinamento cronometrado e a prova. A equipe ProTorque trabalhou bastante e estamos liderando a categoria MX5 e esperamos somar pontos importantes aí, quem sabe somar mais um título, que seria o 27º título da minha carreira. Ficaria muito contente e vou trabalhar para isso, com certeza. Bom, estou aqui para participar. Essa vai ser minha última etapa do Campeonato Brasileiro. Vou parar com as competições profissionalmente. Estou aí participando de provas desde 1984, mas essa temporada aí são 35 anos, então é bastante tempo. É uma coisa muito difícil para mim falar sobre isso, mas faz parte da vida. Eu acho que já fiz muito, já contei muitos campeonatos. Para quem sonhou uma vez ganhar um campeonato brasileiro, acabei somando 26 títulos, né? Quem sabe aí 27º. E só tenho a agradecer a todas as empresas por onde eu passei, né? Desde o início da minha carreira, todos, o primeiro, segundo, terceiro, enfim, todas as pessoas, empresas que me apoiaram. E claro, agora a última empresa aí que está junto comigo, me apoiando já há muitos anos, a família ProTorque. Tenho a agradecer muito, principalmente ao Marlon, a toda a família ProTorque que sempre se empenharam e se dedicaram para que eu pudesse estar realizando os meus sonhos e levando o nome da ProTorque junto comigo. Obrigado aí a todos. E agradecer também aos amigos, né, que ao longo de toda minha carreira sempre estiveram juntos comigo, torcendo, vibrando, indo em provas. Hoje na final aqui, muitos amigos deixaram suas casas e vieram junto nessa prova. Essa foi a corrida mais difícil da minha vida. Cristiano Lopes, o final de semana para ficar guardado na sua memória. Parabéns, Bastianês! Título mundial de veteranos. E hoje o nosso motocross tem um misto de alegria e de tristeza. Alegria porque nesse tempo todo podemos contar com a tua presença dentro e fora da pista, sendo inspiração para muitos pilotos que hoje fazem parte do grande e seleto time brasileiro. E triste porque hoje é o último pódio de Milton Schumacher profissionalmente no motocross. Acabou anunciando a sua aposentadoria. Categoria MX5, temporada 2018.